trazer a expressão cultural, trazer os valores que tem no Haiti, resgatar essa memória da Revolução Haitiana, que é a primeira no continente, que de certa forma influenciou no surto de independência dos países da América Latina. Ele é o primeiro país, o único no mundo, que aboliu a escravatura por uma rebelião de negros. Ele tem um apreço muito grande à liberdade. Hoje o mundo é muito grande, porque terra é pequena, do tamanho da antena parabólica, camará. E volta do mundo, camará. Eu vou justamente isso que o próprio termo propõe, que esse sentimento de promoção a Haiti vire ativismo, vire ação concreta, que vai não só aplacar nossas consciências que querem fazer uma coisa para lá, mas que fundamentalmente vão ajudar na reconstrução do país. Onde acabava, hoje lá atrás dos montes, bem de casa, camará, e volta do mundo, camará.